Fala, galera! Não, não é assim que eu começo meus vídeos. Parei bem na frente da garagem. Ah, mas você, né, café? Não, um pouquinho pra frente, parei errado. O que foi? Depois não deixa eu dirigir porque diz que eu sou ruim, que eu não lembro. Assim que tu aprende. Agora eu vim até em casa, aqui é minha casa. E tu vai sozinha pra casa. Não, mas você disse que eu não sei ainda, café. Eu tenho que... Galera, eu tenho que começar fazer o começo do meu vídeo? O começo começar? Então, tu desce comigo, me ajuda. Não, você não tá querendo. Eu vou descer aqui pra ir pra minha casa. Agora cara, você pega o carro e vai. Ó, tá noite. Você tá o dia todo dentro do carro sem descer. Você não quer descer comigo sem falar. Um cheiro nesse carro. Ai, que mentira. E você não quer descer comigo pra eu gravar, café. Eu preciso gravar. Eu vou descer. Já falei pra você, eu vou descer. Mas como é que eu vou fazer a dancinha dentro do carro? Não dá, não dá. Não é a mesma coisa, café. E eu, você, o Jonathan, todo mundo disse que eu preciso gravar. Então, daí tu grava lá. Como que eu vou gravar? Eu vou pra casa. Dentro do carro? Não dá pra fazer a dancinha dentro do carro. E eu assisti os vídeos do Jonathan. É, eu tenho que sobreviver e eu tenho que construir coisas. Sim. E eu tenho que fazer coisas perigosas. Dentro do carro? Não tanto assim, né? Dentro do carro. É, mas eu não posso, eu tô numa situação... Por que você não pode, café? Me ajude! Tô numa situação arriscada da minha vida. Ah, café... É... Os meus órgãos. O que, café? Você tá exalando um cheirinho estranho. Não tô, não. Tá sim. Ô, mas eu preciso comer, café. Eu tô sem nada. Ô, galera, eu tô sentindo uma necessidade que eu preciso estar com alguma coisa daquela cor. Aquela cor daquele negócio que eu compro. Verde? Verde. De novo? E eu não achei nenhuma roupa naquele guarda-roupa verde. Tava tudo sujo, né? Botar aquele negócio sujo. Eu não sei como é que lava. Você precisa daquilo? E eu preciso de verde. Então, se eu não estiver usando alguma coisa daquela cor, eu tenho que comer alguma coisa daquela cor. Só tô indo. E não tinha mais aquela cor. E onde é que é o mercado? Tu vai reto, vira direita, vira esquerda, depois vai reto e tu chega no mercado. Então vamos. Só pegar aqui, abrir o cartão, passar na maquininha lá e comprou. Então vamos. Não, não vou. Me leva. Não, por favor, café. Eu tenho uma dor no estômago. É estômago que faz esse barulho todo e sai esse cheiro? Que cheiro? Da onde? Ô, café, onde é que você vai? Eu vou pra minha casa. E nem adianta me chamar. Lá a gente tem um cachorrão desse tamanho assim. Cachorro, não. Cada vez que tu vai... Não, já não basta aqueles... Oh, tem dois terroristas lá naquela casa que dizem que são meu. Mas aquilo lá não é gente, aquilo não é cachorro, aquilo é... Agora imagina os meus. É 3 vezes maior que o teu. Ah, café. Então não vai, café. Fica aqui, café. Não, café, por favor. Eu não... Aquele e se eu bater o carro? E se eu bater? A hora que tu sentar aqui, tu já vai lembrar. Não, café, sério, não faça isso comigo, café! Ai, tomei na rebimboca da parafuseta. Como é que eu vou fazer? Eu não sei se eu não consegui dirigir esse negócio. Dirigir? Ai, tem um negócio aqui no meio. Eu não sei se eu vou conseguir dirigir. Ai, o que será que é isso? Eu não sei se eu vou conseguir dirigir. Ai, agora engatou meu pé. Consegui dirigir e gravar. Ai, galera. Tá. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou desligar essa câmera e vou tentar dirigir. Não tem como eu dirigir e gravar, não tem? Onde é? Não tem? Porque, tipo, não para. Ó, aqui não vai parar. Aqui não vai parar. Tinha que ter alguém pra segurar. Eu não tenho ninguém pra segurar. Então eu vou fazer assim, vou desligar o celular e vou tentar dirigir e chegar no mercado. Se eu chegar lá viva, o vídeo continua. Se eu não chegar viva, é nóis, valeu, tchau. E morreu. Meu Deus, galera, que empenho. Meu Deus do céu. Olha, tô pegando jeito nesse negócio de gravar, de falar, né? Meu Deus, galera, fala, galera. Oh, e é facinho demais dirigir esse carro. Sério mesmo, eu gostei. Achei mó da hora dirigir esse carro, cara. Ó, tem tudo que eu quero aqui, ó. Tem minha carteira, que diz que isso aqui tem dinheiro, tem balinha. Tem um negócio que é bom botar nos óvidos. Tem esse negócio que faz fumacinha, que é muito bom. Cara, aqui sai um sonzinho da hora. E, tipo, a única coisa que eu tenho que fazer é virar volante. Aqui tem que soltar esse negócio, porque senão ele acelera e não sai do lugar. E botar no D. Pronto. Mais nada. Cara, é muito, muito fácil. Aí, ó. Peraí. Aqui, ó. Tem que pisar lá, ó. Esse aqui faz ele andar e esse aqui faz ele parar, ó. Anda, para. É muito legal, sério mesmo, gente. Divertido da mãe. Muito massa, gostei. Agora também o café não vai dirigir mais esse carro, porque o carro é meu.
vai dirigir mais meu carro. Agora você que vai dirigir sou eu. Cheguei no mercado, né? Voltando ao assunto. E agora eu não sei onde é que entra. Mas vamos descobrir comigo. Descobrir. Ah, eu tenho que levar a carta. Ai, a carteira, que ele disse que aqui eu passo o cartão que tem aqui pra pagar o negócio que eu quero. Vamos lá. Ai, ah, peraí. Tem que tirar a chave, porque senão trava o carro. Ai, eu não me adaptei ainda. Bati minha cabeça. Ai, ah, galera, ó, faz assim, ó. Pim. É. Isso? O que tá fazendo aqui? Que é isso? Que é isso? Teu filho, cara? Que filho, menino? É, a gente é irmão, nós somos as filhas. Ô, oh, não aqui, chega muito ó. Perto, que filho? Que história é essa de filho? Tu some e deixa a gente ignorada pela nossa, vida. Mas vocês são uma cara do outro mesmo, né? Nós somos que gêmeos? Negócio de filho é esse? Eu não tenho? Ó, do dia que eu apareci já veio dois topos assim, ó, me abraçando, me beijando lá e dizendo que eu era mãe. Meu Instagram aqui tá na tua bio, ó. Meu Instagram tá na tua bio, ó. Peraí. Meu Instagram tá na tua bio, ó. Isso aí é meu Instagram? É. Instagram? Seu Instagram. É meu? É Instagram? Instagram. O que é Instagram? É rede social. O que é rede social? É um negócio na internet que você posta foto, posta coisa. Que nem você tá fazendo aí. Isso aqui, o café, e o Jonathan disseram pra mim que eu tenho que fazer todo dia e mandar pra um negócio lá, pra um aparelhão grande, porque eu tenho que ganhar dinheiro pra fazer. É tipo isso, saturação dele. Tá, mas o que você tem a ver comigo? Que eu sou seu filho? Também. Sim. Meu, nós somos seus filhos, né? Nós somos seus filhos. Mas ele tem um olhos verdes. Ah, isso aí é outra conversa. Você falou amor. É, você falou amor, mas aí é lento, entendeu? Não tinha igual quem brinca na orelha. Olha, o albino e o outro. Não, porque um brinco na minha orelha. É, a gente tem um brinco na minha orelha. Dois? Eu tenho quatro filhos, então. Não sei quantos filhos você tem. Eu sou um deles, nós somos dois deles. Meu Deus. O que você vai me dar de Natal? O que é Natal? Natal é de novo. O que é Natal e Ano Novo? Vésperas e pagos. Você tá bem? Na real, você tá bem? Você tá. Eu tô! Tá, eu só então não tô entendendo. Por que eu tenho que ter tanto filho? Quando eu apareci. Eu acho que não tinha TV na tua tá, época. Então me diz, ó, se tu realmente é meu filho, me diz. Eu sumi mesmo? Sim, você ficou fora tempo pra caralho, na real. Sumiu, deixou nós livres pelo mundo. Será que eu não tô com ele? Mas eu não lembro. Eu não sei, eu sei que eu tô querendo saber o que você veio fazer aqui, na real. É que eu tava com café. Tu conhece café? Conheço. Então, eu tava com café, o café tava com dor nas coisas dele por dentro e fedendo. Um cheiro muito, muito medonho. E aí ele me abandonou com o carro, ainda bem que esse negócio aqui, ó. Olha, mas eu gostei de dirigir isso aqui, é legal. Eu aprendi a dirigir, é mó legal. Da hora. Aí ele falou que tinha que vir à direita, esquerda e entrar aqui, que aqui é o mercado. Mas aqui vende só carros? Não, cara. Porque eu preciso comer. Entrada. Que é o seguinte, primeiro de tudo, segura o celular e vira ele pra mim, já que você é meu filho. Agora posso pegar o celular de novo. Tá, aí assim, ó, eu precisava vir pra cá porque eu precisava. Por que vocês ficaram cabulosos? Porque a gente ficou um bom tempo sem você, do nada e apareceu. Bum. Mas vocês não gostaram da minha dancinha? Não. Quer dançar comigo? Não. Vai, faz a dancinha comigo. Não, a gente não passa essa vergonha. Não, mas é vergonha? É, um pouquinho. Não, me disseram que eu tinha que fazer isso, não mostrar os vídeos que eu fazia isso. Não precisa chorar. Que eu ganho dinheiro fazendo não, isso. Não precisa chorar, você ganha dinheiro fazendo isso, não precisa chorar. Só que a gente não passa essa vergonha. No crédito não, só se for no débito. Então vai. Nossa, olha! Aquilo lá brilha. Tá bom. E o mercado também brilha, vamos lá. Tá, eu precisava, eu preciso comer um negócio. Eu tô passando muito mal. Que negócio? Negócio de cor, tem que ser aquela cor que o café falou pra mim.
verde. A gente tem outra coisa verde, só que não é de comer. O quê? É de fumar, é um negócio verde. Aquele fumar. Com fumacinha? É. Ai, que legal. E onde que tá? Aí que tá o problema. Aonde que tá? Buscar. E aonde? É um comprador, primo de um amigo nosso. Mas onde? É no perigo. A gente vai ter que ir no perigo comprar. Tá. Você vai com a gente depois? Eu levo. Tá, tá beleza. Vamos? Vamos. Ai, que legal. Mas será que vai resolver o meu passar mal? Eu não sei. Porque eu preciso de alguma coisa pega verde. Pega os dois, compra uma coisa verde no mercado e depois a gente vai no perigo pegar o... Tá, então você vai lá correndo comprar pra mim um negócio verde? Vou. Então vai. Tó, quem diz que aqui tem dinheiro? Tá bom. Eu quero uma coisa verde. Verde. Carro verde. Pode. Não, eu vou ficar aqui, né? Negócio verde, por favor. Ai, galera, como é legal ter filho, né? Ai, que da hora. Vamos esperar agora. Vou entrar no carro. Vamos esperar ele voltar com o negócio verde. Ai, gente, eu já tô cansada. Sério mesmo. Faz, eu acho que umas 2 horas. Porque o café de amanhã, ele me ensinou a olhar o negócio de hora no celular, que é esse negócio que eu gravo também. Nossa, é 1.000 e 1 utilidades, né? Que legal. Só que assim, eu não sei se aqueles meninos realmente eram meus filhos. Porque eles pegaram aquela carteira que diz que aquilo lá tem aqueles negocinhos dentro que chama, que paga as coisas. E iam lá comprar... Ai, só que eu tô passando muito mal. Eles iam lá comprar um negócio pra eu comer verde, porque eu tô passando mal, sério mesmo. Tá me dando 10 tipos de branco diferente, tá me dando uns ruim. E eu preciso, que eu tô ficando muito, muito, muito fraca. E eles não vêm, não vêm, não vêm, não vêm. Eu já perguntei pra um monte de gente que passou aqui se eles viram dois meninos igual. Um de cabelo branco, sem cor, e o outro de cabelo cor de caganeira. Que cor de caganeira, né? É porque eu vi o café fazer caganeira, eu acho. Eu acho que é cor de caganeira. Só que eles não vêm. E é sério, gente, meu Deus, tô passando mal. Ai, eu acho que eu vou desmaiar, não vai demorar muito. Preciso muito, tipo, tá tudo seco assim, ó. Por dentro. E tipo, tá doendo a cabeça, tá secando os olhos. Ai, é sério, gente, preciso de ajuda, muita ajuda. Eu preciso muito de um negócio verde. Eu não sei onde que eu vou achar, porque aqui dentro... Tipo, eu não sei nem como é que eu vou sair daqui agora, porque aquele... Ai, meu Deus do céu. Preciso de ajuda, gente, sério. Não tem nada verde pra comer. Já procurei no carro, não tem nada. Ajuda, ai meu Deus, ai eu não consigo mexer.